deputado Nuno Serra, coordenador deste grupo de trabalho, cumprimentando os senhores deputados e membros da mesa, quero dirigir uma saudação muito, muito grata a todos os participantes desta audição, às várias organizações aqui representadas, agradecer a participação e a qualidade da participação que aqui trouxeram. Eu penso que esta audição pública, a propósito de um processo de legislação comunitária, é afinal, e está a ser afinal, uma importante reunião de trabalho, mais uma importante reunião de trabalho, mais uma etapa que parte do património de trabalho que esta Assembleia já tem e já desenvolveu, e em larga medida com este grupo de trabalho e com as audições que foram realizadas durante todo este tempo, mas que aqui chegados, com esta audição e com as intervenções e o conteúdo e a qualidade e o aprofundamento e as questões e os elementos concretos incontornáveis para uma reflexão necessária em torno das opções políticas que aqui são colocadas e que são tomadas, fez e está a fazer desta audição pública um momento muito importante de trabalho desta Comissão Parlamentar e desta Assembleia. Nós estamos perante matérias de enorme importância, estamos perante oportunidades para corrigir erros e situações gravosas que recebemos de um passado, até em larga medida um passado recente, em que algumas questões foram tomadas. Ouvimos aqui falar com várias expressões, todas elas adequadas para definir o que temos tido. Falou-se aqui de leis coxas, falou-se aqui de soluções que ficaram a meio caminho. De facto, foi essa a nossa crítica e o nosso alerta. O grupo parlamentar do PCP, na altura em que se colocou a questão da lei da concorrência, o grupo parlamentar do PCP alertou para a necessidade de ir mais longe, de densificar alguns conceitos, e algumas das questões que aqui foram colocadas, nós identificamos muito com aquilo que foi aqui trazido. A necessidade de concretizar de uma forma mais efetiva do que é que estamos a falar, para que depois a atuação no terreno, o passar à prática, tenha outras consequências e tenha outra efetividade. E, por outro lado, estamos perante, e foi aqui já explicado, foi já aqui orientado, e bem, que neste momento, em relação à dita lei das coimas, a proposta de lei 126, que foi aqui abordada por várias intervenções, nós estamos num processo em que o Governo tem agora a bola do seu campo, digamos assim, e aguardaremos, aliás, esta proposta de lei só é uma proposta de lei ainda porque houve um lapso no guião e não se fez a votação final global na semana passada, porque senão já era para ter saído, digamos assim, das mãos da Assembleia, porque de facto é uma opção legislativa e caberá ao Governo a definição do decreto-lei onde essas questões concretas têm de ficar salvaguardadas. Nós não pensamos que seja uma questão de suma importância aspectos como os que foram aqui colocados, desde a prevenção da venda com prejuízo, a densificação dos conceitos, por exemplo, um problema que é novo e que até era escusado, que é a questão do admitir as ditas práticas unilaterais, desde que o contrato o preveja e o admita. Nós não consideramos que isso seja aceitável. Aliás, mesmo a definição de um estatuto para as micro, pequenas e médias empresas, que ao fim e ao cabo, como foi aqui dito e bem, vem reconhecer a injustiça inerente a essas próprias ditas práticas unilaterais, nós consideramos que a discriminação positiva, se é que se pode usar este termo, a valorização e a defesa pela especificidade do tecido económico que corresponde às micro, pequenas e médias empresas, deve ser feita a outro nível. E há muitos patamares da política económica e fiscal, em primeiro lugar, que deve defender as MPMEs. Aqui há muitas empresas que seriam consideradas, e são consideradas, grandes empresas, em que o tratamento da dita liberdade negocial entre as partes, desculpem a sinceridade, é uma ficção. É uma abstração, é uma teoria, depois na prática não existe, quando
duas empresas, uma estatisticamente grande empresa e outra poderosíssima empresa que tem uma posição dominante no mercado, acaba por ter a faca e o queijo na mão, desculpem a expressão, e a situação acaba por ser de uma profunda desigualdade, mesmo que não estejamos numa equação em que há uma MPME de um lado. Até que não seja, mas a desigualdade entre as partes é profunda e essa dita sacrossanta liberdade contratual não passa de uma abstração. E é por isso que tem que haver, como foi dito aqui muito bem, legislação e regulamentação que salvaguarde aquilo que é essencial, mesmo que depois a autorregulação, a corregulação, a heterorregulação possa fazer o seu papel. Mas neste contexto nós consideramos que há aqui medidas importantíssimas a desenvolver no plano legislativo e a nível nacional, para que não fiquemos à espera de Godot, à espera de uma diretiva que há de vir e que corre o risco de ser tão ou mais insuficiente do que as anteriores até agora. Ou seja, não podemos trocar o certo pelo incerto, muito menos trocar o certo aqui pelo incerto lá. Não sei se me faço entender relativamente aos processos de decisão. Até porque nós estamos perante a oportunidade, como foi aqui dito muito bem, perante a oportunidade de um belíssimo contributo que tem sido dado a esta Assembleia pelas várias audições e pelos testemunhos das organizações que trouxeram a realidade ao debate parlamentar nesta matéria, e portanto o mercado não funciona quando a lei prevê um pagamento a 30 dias por uma cadeia de distribuição a um pequeno produtor, e se o pequeno produtor alerta e exige esse pagamento, nunca mais se lhe diz nada e ele simplesmente deixa de ser contactado para fornecer à cadeia de distribuição. E aí essas definições do fear factor, ou traduzido desta forma o fator de receio, levanta aqui o peso inerente da ameaça que corresponde à dimensão e ao domínio da posição de mercado, em que, como dizia o professor Manuel Sebastião na última reunião que teve connosco enquanto Presidente da Autoridade da Concorrência, ele dizia-nos a coisa mais difícil que há nesta área é provar uma prática de abuso de posição dominante. Ora bem, quando nós todos sabemos o que é, todos nós vemos a acontecer e ninguém consegue provar, é porque há qualquer coisa errada que tem que ser resolvida. E nesse sentido, nós consideramos que é preciso tomar medidas mais efetivas, mais eficazes, mais concretas, para que não aconteça aquilo que está a acontecer e que foi muitíssimo bem observado, de que temos o Estado a ser regulado por duas ou três grandes empresas. Isto não pode ser, tem que ser ao contrário. O Estado tem que assumir o seu papel. E neste contexto, o poderio e a desigualdade de dimensão e de poder económico, e até político, de grandes empresas, na sua relação com um tecido económico de dimensão profundamente aquém, em termos do poder de posição negocial, é algo que exige não apenas umas cautelas regulamentares para a regulação do mercado, mas sim medidas de fundo. E medidas de fundo que passam inclusivamente pela criação de meios para que as entidades competentes assumam e cumpram a sua função efetivamente. Nós também tivemos na semana passada o debate sobre a transição de poderes para que a ASAI assuma aqui um papel mais preponderante na produção destes processos. O que é certo é que nós agora passamos para, desculpem este chavão dos nossos tempos, um novo paradigma que acaba por ser colocado perante a atuação da ASAI, porque isto já lá não vai com o tipo de atuação que a ASAI por norma desenvolvia, e passa para um tipo de estudo, investigação, desenvolvimento de apreciação até do ponto de vista económico, que coloca novas exigências e que coloca novas necessidades até em termos de meios e de capacidades que a ASAI agora deve ter ao seu dispor para cumprir esse papel e essa missão. Nós levantámos esses problemas e, portanto, quer da parte das estruturas e organizações que temos aqui à nossa frente e que agradecemos por esse testemunho, antes de mais, quer depois também ao nível do plenário da Assembleia, onde, pelo menos por nossa parte, nós colocámos essas questões ao Governo, não pode ser por falta de aviso que estas matérias não sejam acauteladas. E, portanto, há todas as condições, há todas as razões e há a oportunidade para que estas questões já possam ser atendidas na legislação nacional.
Depois, vai ser útil e interessante esta situação que raramente acontece, diga-se, de termos, a propósito e a pretexto de um escrutínio nacional e parlamentar de uma iniciativa comunitária, a oportunidade de uma reflexão que dá frutos não apenas para esse processo de escrutínio no quadro europeu, mas sim para o desenvolvimento de medidas e soluções no plano legislativo nacional. Ou seja, parece-nos relativamente consensual esta ideia de que, como diz o povo, amigo não empata amigo, faça-se lá o livro verde, isto vai levar o seu tempo, já percebemos que isto vai demorar uns anos e vamos ver com que resultados, mas aqui nesta casa e aqui neste país há medidas que têm que ser desenvolvidas e nesse quadro e nesse contexto o contributo das estruturas e organizações que têm sido trazido à Assembleia é muitíssimo importante, deve ser valorizado e acima de tudo valorizado de uma forma consequente, que é dar seguimento em relação às soluções adotadas a esse mesmo testemunho, a essa mesma reflexão, a essas mesmas soluções construtivas que têm sido trazidas por estas organizações para que aqui se possa legislar e dar resposta a essa realidade que aí está todos os dias em mutação, mas que exige a nossa resposta e que exige a nossa adaptação e atualização, mesmo que isso implique ir atualizando as tais listas, as listagens exaustivas de práticas que temos que apurar, identificar e combater quando é necessário combater, como aqui temos. Muito obrigado mais uma vez pela contribuição de todos. Voltaremos certamente a encontrar-nos em debates e em momentos importantes como este. Muito bom trabalho e até à próxima. Muito obrigado.